Fala pessoal, beleza? Vamos falar um pouco hoje sobre a pestana. Como que a gente aprende a bendita da pestana? De forma simples e rápida, como você já conhece aqui do canal. Se você é novo aqui no canal, já aproveita para se inscrever. Aqui sempre tem dica de violão, sempre tem dica de guitarra, sempre tem vídeos legais aqui. Então, se você tiver interesse, é só clicar no meu nome aqui, dá uma olhada aí no conteúdo do canal. Se gostar, inscreva-se e desse vídeo aqui, se você gostar, também deixa o joinha. Pestana, o que é pestana para começo de conversa? É quando você aperta com o dedo indicador, né? Todas as cordas de uma só vez, dependendo da casa aí onde você quer. O som do violão natural é esse, né? Quando você vai pestana na terceira casa, né? Você pressiona todas as cordas de uma vez e o som vai ficar assim. Pestana nada mais é do que isso aí, resumidamente. E por que que as pessoas iniciantes aí no violão e na guitarra, por que que as pessoas têm tanta dificuldade de fazer a pestana? Muito se deve, pessoal, à questão da empunhadura da sua mão esquerda ou da sua mão direita, se você for canhoto. Então, qual seria a melhor forma de se empunhar a sua mão esquerda para você ter mais facilidade na hora de fazer a pestana? Muita gente, na hora de fazer pestana, segura o violão dessa forma, abraçando o braço, né? Porque para fazer qualquer acorde aí, geralmente você realmente abraça o braço do violão e faz o acorde. Então vou fazer um acorde aqui de Lá menor. Perceba meu polegar aqui, eu tô abraçando com a mão o braço do violão para fazer o acorde. Ah, vou fazer um Sol maior agora. Ainda continuo abraçando o braço do instrumento, um Ré. Aí a pessoa, quando vai fazer pestana, ela quer fazer a pestana do mesmo jeito, ela não muda a empunhadura. E essa aí é uma das primeiras dicas que eu te dou. Quando for fazer pestana, tem que mudar a empunhadura da mão esquerda. Então, se você está fazendo um acorde de Sol maior aqui, abraçando o braço do instrumento, quando você for fazer um Fá, perceba o movimento da minha mão aqui. Viu? Sol, Fá. A minha mão, ela dá vamos dizer assim, um grauzinho para trás. Sol, Fá. Sol, Fá. Então a minha mão tá fazendo assim. Por quê? Por que que eu faço assim? Porque se eu der um grauzinho com a minha mão esquerda, perceba que eu deixo meu dedo reto e eu consigo ter mais precisão para apertar todas as cordas de uma vez, desde a corda mizinha aqui na base do meu dedo indicador até a mizona lá na ponta do meu dedo indicador. Dessa forma eu abraço todas as notas e consigo tirar um som limpo de todas as cordas. Essa é a principal dificuldade também das pessoas que estão começando a tocar, é tirar um som limpo dos acordes que usam pestana, né? Então geralmente quando a pessoa está começando, é sempre alguma coisa que falha. Fica uma coisa feia, alguma corda aqui fica assim, toda feia, porque não tá apertando corretamente, né? Não tá fazendo força. Ainda falando sobre a empunhadura, pessoal, como eu disse, a gente tem que dar um grauzinho aqui com a mão esquerda para poder pressionar de forma correta e com força a pestana, né? Fazer a pestana com força. Por quê? Porque o seu indicador aqui, em vez de estar aqui em cima fazendo Sol, quando eu vou fazer o Fá, ele vem aqui bem no meio do braço, aqui atrás, ó. Perceba como que fica. Sol, Fá. Olha só onde o meu dedo polegar está sendo apoiado. Então essa é a primeira mudança que você tem que fazer se você estiver tendo dificuldades de fazer pestana. Dito isso, que você primeiro tem que mudar um pouco a tua empunhadura da tua mão esquerda, que é a mão onde você digita as notas e faz os acordes, você também tem que treinar a tua musculatura da mão, musculatura do dedo, né? Então, treine aí na sua casa, faça acordes só com a pestana, no caso. Só aperte a pestana e toque. Tá vendo? Só tô apertando, fazendo a pestana aqui, ó. No começo, se você quiser apoiar o seu dedo médio em cima do indicador para fazer força, pode apoiar, não tem problema. Mas o importante é que a tua mão, você adquira uma memória muscular. Uma memória que quando você for fazer a pestana, a tua mão já saiba a força correta de aplicar, né, o teu dedo
vai aplicar uma força correta para apertar as cordas de maneira que o som fique limpo. Treine isso em todas as casas. Vai subindo assim, ó. Certifique-se que o som está saindo limpo. Todas as cordas, todas as 6 cordas estão sendo tocadas de maneira limpa. Vai doer sua mão? Vai doer sua mão no começo. Não se preocupe, é normal. Todo aprendizado aí no começo, né? É como se você tivesse entrado na academia e nunca tivesse feito academia na vida. Você vai sair da academia no primeiro dia moído, com as pernas doendo. É a mesma coisa. Teu dedo vai doer, a musculatura da mão vai doer. Mas é assim que se aprende, é assim que se pega a memória muscular e é assim que se fortalece a musculatura da mão. Não tem jeito. Depois que você tiver craque em fazer pestanas, né? Só fazer as pestanas em todas as casas, aí você adiciona acordes. Então faz a pestana, aí você adiciona um acorde, por exemplo, um formato de Mi maior normal, você faz aqui. Então faça um Mi maior com pestana na primeira casa, que vai ser nada mais do que o Fá. Tá vendo? É o shape do Mi maior aqui, onde você originalmente faz aqui, mas você vai fazer aqui com os outros 3 dedos que sobram. Aí você vai subindo. Até o som ficar limpo em todas as casas. Até aqui na casa, nas últimas casas aqui. Treina mais ou menos aí durante um mês, que eu acredito que até menos de um mês, fazendo dessa forma, pelo menos uns 10, 15 minutos todos os dias, você vai conseguir tirar a pestana em menos de um mês aí, e já vai estar fazendo pestanas e montando seus acordes aí de maneira satisfatória. Beleza, pessoal? Essa é a dica de hoje, dica sobre a pestana. Se esse vídeo te ajudou, se esse vídeo foi legal para você, deixa o joinha, inscreva-se aqui no canal, sempre tem vídeo de dicas aqui. E é isso, galera, assista os outros vídeos aqui do canal também, muita coisa sobre música, muita coisa sobre guitarra, tutoriais, variedades, enfim, se inscreva. E é isso, até mais, falou e até o próximo vídeo.